canal chakra justo mais um vídeo para você que no nosso canal mostrando para você ver que este pé de quiabo produzindo olha só o quiabo bem grande na hora de colher olha só tem um pequenininho saindo aqui também a gente sempre usa aqui adubo natural ou seja não tem nada químico produto 100% aí natural diretamente da horta faz muito bem para a saúde sem contar com o sabor também fica totalmente diferenciado Comparando aí com os produtos que a gente compra no mercado. Então não tem comparação aí, o sabor totalmente diferente. Tem um outro aqui também, olha essa como ele tá bem grandinho. Bem carregadinho ali para começar a produzir também. Já tem que quiabinho novo saindo aqui, olha. Vou tentar dar um zoom para você ver mais pertinho, olha só. Quiabinho bem pequeno ali saindo, tem outros aqui também. Apenas um pezinho, faz uma produção muito grande aí. E o quiabo muito saboroso aí quando é plantado diretamente na horta aí que a gente planta de forma caseira. Vamos lá então responder o pessoal aqui que a galera me perguntou aí... Quantos dias que um quiabeiro ou um pé de quiabo demora para produzir? Se ele produz muito rápido ou se demora muito tempo? Porque tem muita gente que não tem paciência, né? Planta, demora, acaba deixando para lá, não vai cuidar mais porque também não tem tempo. Aí me perguntaram aí quanto tempo que demora. Então é o seguinte demora na média de 75 dias após a semeadura. E sempre para períodos mais quentes. Se você for plantar em regiões mais quentes, né, no tempo do calor aí, no verão, ele vai ter uma produção aí na média de 75 dias, você já vai começar a colher os quiabos. Agora se você for plantar em locais aí mais frios, é, por exemplo, aí no período do inverno também, já demora um pouquinho mais, na média de 100 dias para você começar a colher os quiabos. Então no clima quente, ele produz mais rápido. Tá certo? Respondendo o pessoal aí que me perguntou então. E lembrando também que geralmente você vai colher os frutos aí quando eles atingirem aí cerca de 10 a 15 centímetros, né, quando tiver nesse tamanho aí mais ou menos, você já pode colher, que vai estar num tamanho bem satisfatório. Lembrando também que não pode deixar ficar muito duro, né, senão não tem como consumir. Aí tem que deixar para ficar para semente mesmo. E quando ele está no ponto também para colher, as pontas ficam assim. você quebra facilmente com a ponta do dedo, você vai lá, pega o quiabo e quebra as pontinhas dele com o dedo. Se quebrar fácil, significa que está na época de colher também. E lembrando aí que o quiabo você pode plantar ele no quintal, aqui no caso está no solo mesmo, olha só. Tem outro pezinho aqui também, aqui no caso está no chão mesmo, ou você pode plantar no vaso se você preferir, mas dê preferência aí para um vaso de no mínimo 20 litros ou até maior, se você tiver aí, para ter espaço para as raízes desenvolver e assim ter uma produção boa aí de quiabo na sua residência. Aqui eu sempre uso o adubo natural mesmo, de aves ou de vaca, né, que a gente pega lá no curral. Coloco três partes de terra vermelha para uma parte de esterco, faço aquela mistura aí, está pronto. É a terra aí com bastante nutrientes. Para a gente ter um, uma produção satisfatória aí de quiabo 100% orgânico natural. Então é isso aí, mais um vídeo para você aqui no canal Chakra Justo. Se você gostou aí, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho para você receber os novos vídeos. Praticamente todo dia tem novidade por aqui. Compartilha o vídeo também nas redes sociais e você vai dar uma força legal aqui no canal Chakra Justo. A gente sempre envia os novos vídeos para você. Aí. Olha só, brotinho bem verdinho, já soltando os quiabinhos ali. Então valeu, um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!